Tudo bem? Começando a partir de hoje um programa diferente para você. Estarei em muitos lugares mostrando cada beleza desse Brasilzão para você. E agora, nesse primeiro episódio do Junta Mala, sabe onde eu tô? Aqui, ó, no paredão da Serra da Canastra, com esse sol de brigadeiro. E vamos mostrar para vocês, a partir de São José do Barreiro, todas as belezas, cachoeiras, restaurantes, pousadas. E vou apresentar para vocês um cara que faz parte da nossa trupe, da nossa equipe, meu amigo Hector, guia turista credenciado aqui da Canastra, tá com a gente aqui, beleza? Como é que você tá, meu amigo? Beleza, Pans, tudo bom? Que espera pra gente hoje nesse episódio aqui em São José do Barreiro? Comida boa, um bom lugar para se hospedar. Serra da Canastra, a gente sabe que tem mais ou menos 1.400 e alguma coisa de altura em relação ao nível do mar. Já estamos um pouco alto aqui em São José do Barreiro, né? Isso, e vamos conhecer a Cascadanta, que tem 186 metros de queda. São José do Barreiro, pessoal, é um distrito de São Roque de Minas. São Roque de Minas. Aproximadamente quantos mil habitantes? Tem uns 300 habitantes. 300 habitantes, galera, olha isso. Estou num restaurante que é esse mirante sensacional que vocês estão vendo aqui de fundo. Vamos chamar o pessoal, os donos daqui, eles moram aqui no Barreiro. Vamos chamar os donos para conversar com a gente? Debaixo do paredão da Canastra, olha isso, olha isso. Fogãozinho a lenha, saladinha e a minha amiga Noemi. Tudo bem, Noemi? Tudo como é que você tá? Tudo bem? Tudo jóia. Vamos sentar em algum lugar pra gente conversar um pouquinho? Claro. Então vamos. Noemi, aí me fala o seguinte, você pegou o restaurante pra tocar a partir de dezembro desse... Sim. Né? Dezembro do ano passado. É. Dali pra cá, como é que tá o turismo com essa coisa? Só choveu no verão, né? Sim, só choveu. Agora, os últimos 15 dias é que deu uma... É. Uma animadinha. Porque agora, acho que agora o turista é seco, né? O outono é seco e é calor, né? A gente deve estar com o quê? 32 graus agora. Tá muito quente. Então acho que agora. Dá uma volta, movimentada aí, né? Se Deus quiser. Então, pessoal, ó, chegando no Barreiro aqui, logo aqui no Trevo. Pra entrada do Barreiro tem um restaurante. Esplendor da Canastra. Esplendor da Canastra, com essa vista maravilhosa aqui do paredão da Canastra. Tá aqui a Noemi e eu vou chamar agora a famosinha. Cadê a famosinha? Jennifer. Cadê a Jennifer? Não vai vir? Então faz o seguinte, aproveita, fala aí tuas páginas, fala aí suas redes sociais. Passa tudo aí pra galera. Tem TikTok, né, que tá escrito iStyles. Quem quiser me seguir, eu vou achar ótimo. Tem o Instagram, também é o iStyles. Então tá, gente, ó, então é isso. Na entradinha aqui, no Trevo, pra São José do Barreiro, tem o restaurante Esplendor da Canastra aqui. De portas abertas. De portas abertas pra vocês. A gente tá tomando uma água aqui, mas agora mesmo, como diria, nós vamos destramelar uma. É isso aí. Né? Agora eu vou pegar a Kátia, que é a irmã da Noemi, que é a cozinheira, que vou pegar ela no fundo com a mão na massa. Vem cá. Kátia, tudo bem com você, meu bem? Sim. Te peguei com a mão. Olha os olhos da Kátia, ó. O que você tá fazendo aí? Que delícia é essa que você tá fazendo? Tô fritando torresmo. Torresmo caipirinha da Serra da Canastra. O angu. Nossa, gente. Que delícia. Mãos de fada. Além de tudo, faz maquiagem. Maquiagem. Tá vendo? Vocês sabiam que a gente viria hoje aqui? Não, né? Não. Então você anda assim, Kátia, todo dia? Não, não é todos os dias, mas agora eu tô assim. Anota meu WhatsApp, Kátia, depois a gente conversa. Beijo, gente, valeu demais. Obrigada. Descansar numa rede, debaixo dessa árvore, com essa vista. Isso é Serra da Canastra. Vamos chegar!
Até que enfim chegamos aqui no Barreiro, na pousada Irmão Sol das minhas amigas Érica e Thaís. Um luxo de pousada, um aconchego só. Convidar vocês agora pra gente conhecer e conversar com essas meninas que tem muita história pra contar, muita coisa bacana. Gente, a pousada serve um café da manhã, a pousada serve um jantar, piscina, chalés, um mais gostoso que o outro, com ar-condicionado. Vamos mostrar tudo pra vocês. Esse é um lugar top pra você ficar aqui em São José do Barreiro e conhecer, ó, essa maravilha, de frente pra essa maravilha, a nossa Serra da Canastra. Tá ali as duas, ó. Vamos lá conversar com as meninas. A minha amiga Érica e a Thaís aqui da pousada Irmão Sol. Um luxo só, lojinha de artesanato. Vamos mostrar pra vocês. Meu bem, tudo bem? Tudo bem, André. Como é que você tá? Tudo e você? Tudo certo, graças a Deus. Tá bom. Tudo bem? Tudo. Gente, tá aqui as duas, as proprietárias desse luxo, desse aconchego que é a pousada Irmão Sol. Meninas, vamos bater um papo? Bora. Vamos? Vamos sentar lá em cima, lá no restaurante que é gostoso, fresquinho? Vamos lá, vocês primeiro, bora. Quanto tempo vocês estão aqui em São José do Barreiro? André, já faz 20 anos. Fez 20 anos agora em dezembro de 2022. Faz pouco tempo, então. Só um pouquinho. É, e você? Eu tô há 15. Vocês são de onde? Eu sou de Campinas, sou paulista. Eu sou de Dignópolis. É, então resolveram ficar nesse paraíso aqui, com essa vista maravilhosa da Serra da Canastra, e esquecer um pouco a loucura de Campinas, de Divinópolis, aqueles carros aqui, a gente, 300 habitantes, né? Então é uma delícia. A gente veio em busca de qualidade de vida e também pelo prazer de receber, né, as pessoas e poder apresentar a Serra da Canastra, que é um lugar tão especial aqui em Minas Gerais, né? Então apresentar para todo mundo que vier visitar a gente aqui. Joia, eu observei já a pousada, já andei tudo, eu vi os detalhes, os mimos. Quem que é a dona das ideias? As ideias vêm juntas, assim, a gente vai tentando sempre trazer mais conforto para os hóspedes, mais qualidade, mais aconchego, né? Uhum. Chegar aqui e se sentir em casa mesmo. Não, e sente, viu? E sente, é muito gostoso. Quantos chalés tem na pousada? A gente tem no total 8 quartos, 8 acomodações, são 4 chalés. Com ventilador e 4 suítes com ar-condicionado. Então, acomoda quantas pessoas no total? Umas 30 pessoas. 30 pessoas. Com a piscininha, o pessoal tá vendo a piscininha aqui. Tomar uma cervejinha gelada. Tem um restaurante também, né? Vocês servem jantar e café da manhã. Que isso. E também, quem tiver na piscina, a gente tem o serviço de bar também. Entendi. Com porções durante o dia, cervejinha bem gelada. Né, drinks, então... Maravilhoso. Vamos dar uma volta? Vamos mostrar pro pessoal o restaurante lá em cima? Eu sei que tem um barzinho lá em cima com algumas antiguidades. É. Sei que tem o artesanato ali. Esse chapéuzinho aqui, ó, é daqui, viu? Aqui a gente serve o café da manhã e o jantar, né? Tem espaço para bastante gente, grupos que a gente adora receber também. Aqui tem uma floresta. Que o pessoal faz festa, tem luzinhas ali, né? Tô vendo, tá cheio de luz ali. Tem aqui, ó, capelinha, olha que bacana. Esse espaço aqui já é um espaço mais tranquilo pra galera dar uma refletida, dar ler o seu livro. Ver o pôr do sol. Ver o pôr do sol. Contemplar esse paredão maravilhoso. Maravilhoso aqui. É, sempre. É positivo, né? A gente recebeu uma turma alegre, né? Que gosta de além do esporte, né? Que a canastra proporciona, também a noite, assim, relaxar mesmo. Não, é muito gostoso aqui, é lindo demais esse lugar. Eu tô apaixonado, que eu não quero ir embora. Eu não quero ir embora. Fiquem à vontade, tá aberto a câmera para vocês fazerem a propaganda, chamar, passar endereço, porque é demais. Pousada Irmão Sol, ela foi pensada para a gente acolher, né, de fato, o hóspede, né, o turista que quer vir conhecer a Serra da Canastra. A nossa localização é muito bacana, a gente está dentro do vilarejo de São José do Barreiro, bem de frente para o Paredão da Canastra. Todos os nossos quartos têm vista para o Paredão da Serra da Canastra. A gente está a 8 quilômetros da Cachoeira Cascadanta, a parte baixa dela, fazendas produtoras de queijo. Então tem bastante lugar bonito e coisa legal para fazer aqui na Serra da Canastra.
A gente tem quartos para até 4 pessoas. As nossas diárias incluem café da manhã e jantar, tudo feito aqui na pousada, tudo feito no dia, com muito carinho, com muito amor. E sigam a gente também lá no nosso Instagram, que é o @irmãosolpousada. Meninas, mais uma vez, muito obrigado mesmo pela estadia, pelo carinho, por tudo, pela amizade de vocês, que eu vou levar vocês comigo. Nós que agradecemos, foi um prazer enorme receber muito vocês. Bom. E que seja a primeira de muitas, né? Muito obrigado, se Deus quiser. Obrigada. Entradinha de São José do Barreiro, meu amigo Wilson, vem cá. Figuras ícones aqui de São José do Barreiro. Vem pra cá. Meu amigo Wilson aqui, ó. E aí? Meu parceiro Wilson aqui de São José do Barreiro. Nascido aqui, meu amigo? Nasci em Barreiro. É? Sou nativo, sou do mato. Desde pequenininho. Desde que nasceu. Com essa serra maravilhosa. Ah, com essa visão aí. Visão maravilhosa. Isso. Bom demais. Agora fala o seguinte, galera vem de longe. Vem pra cá, gosta, toma uma, sente o ar da serra, já fica. Aí já fica, uns apaixona, nem volta. Olha lá, ó. Olha lá, ó. Tá aqui meu amigo Bruno. Meu amigo Bruno é de onde, meu irmão? Eu sou de São Paulo. São Paulo. Na capital mesmo, lá da Zona Leste. Lá da Zona Leste. É, da Zona Leste. CL, mano, é. Chapopemba. Pertinho da minha casa. Pertinho de Chapopemba. Fala o seguinte, eu vou puxar a cadeira, vou sentar aqui. O que deu na loucura de cair aqui em São José do Barreiro? Não, eu estava mais de uma sociedade capitalista que só te engana o tempo inteiro, tá conseguindo coisas e adquirindo bens e não pensa no seu próprio bem-estar. Isso já não estava mais me fazendo bem, eu queria viver uma vida mais simples, num lugar mais tranquilo. Eu não sabia qual lugar eu chegar porque o Brasil é muito grande, né? Então eu resolvi montar uma Kombi, comprei ela estava bem ruimzinha, reformei ela inteira e montei um motorhome nela para começar a fazer uma viagem. Pelo Brasil, eu coloquei como meta conhecer lugares, mas sem colocar um ponto específico no lugar. Então eu ia chegar nesse lugar que eu queria e nesse lugar eu ia achar algum lugar para eu ficar ali. Uhum. Então a Serra da Canastra é um exemplo. Era um lugar em Minas que eu parei ali no Glória. Lá eu conheci dois caminhoneiros. Eles falaram, pô, você trabalha com carro, você quer um lugar mais afastado. Por que você não vai para São José do Barreiro? Nunca tinha escutado falar nesse nome na vida. Quando eu cheguei aqui em São José do Barreiro, Nossa Senhora, né? Todo mundo ajuda todo mundo, é uma cidade unida, tem muita gente boa aqui, paisagens demais. Eu fui muito bem acolhido aqui, começou a fluir. E nisso eu comecei a decidir a ficar aqui. Eu pretendo agora não sair mais aqui da Serra da Canastra e especificamente do Barreiro. Há quanto tempo aqui no Barreiro? Eu já estou um ano e meio aqui. Um ano e meio aqui? Um ano e de meio. Uma semana no Glória já está um ano já e meio aqui. Já está um ano e meio. Não pretendo ir embora mais não. Mecânico, eletricista. Violeiro. A gente tenta um pouquinho. Toca um pouquinho. Qual que é o outro hobby? Que pelo jeito, pelo que eu tô vendo, você é fera. Obrigado. Você faz com amor, com paixão, hein? Sim, sim. Isso é um hobby que é puramente por paixão mesmo, por gosto. Não é nem visando dinheiro. E aqui é um lugar que eu tenho inspiração o tempo inteiro. Eu moro de frente com o paredão no meio do mato. Então, o que eu mais tenho é inspiração. Mais um lugar sensacional aqui, na Serra da Canastra, no pé do paredão aqui, São José do Barreiro. Um pouquinho depois tem a queijaria, doceria, delícias da Néria. Tudo bem com você? Tudo bem, e você? Tudo bem, nascido e criado aqui. Sim. É, o queijo já veio, então, de gerações. Eu aposto que vem passando, e a receita sim, é tua quarta agora. Quarta geração. É, quarta geração? Sim. Demais. Quer mais queijo, doce?
ideia. Escutando, né? Só coisa boa da nossa Minas Gerais. Sim. Vamos mostrar então pro pessoal aqui? Então vamos então. Bora, pessoal. Agora vocês vão ver como é feito a nossa gostosura do legítimo queijo da canastra. Só que tem esse queijo, que é o queijo da canastra. Legítimo, né, Hector? Isso. Outros... Ah, de outro lugar não. O queijo legítimo da canastra é feito aqui. Mais legítimo que isso aqui no pé do paredão, né? No pé do paredão. Então vocês vão ver como que é feito o processo do queijo. Vem cá. Olha, eu tô aqui com o senhor... José Francisco. Senhor José Francisco, tá virando os queijos aí, senhor. Como é que é que funciona aí agora pra eles... Pra fazer, pra secar? Esse aqui é pra pôr o sal, né? Pra temperar ele. Ah, agora ele tá sendo temperado, é isso. Agora ele é igual saiu, agora o senhor tempera. É, eu vou pôr o sal aqui, vai ficar um dia no sal, né? De hoje, logo de noite eu virei, eu ponho sal do outro lado. Aí depois fica mais um dia na forma ali. Então esses aí, aqui. É. E depois aí a gente ele põe na tábua, tá aí. Escorrendo e vai maturando. Tá, aí aqui é de baixo pra cima, isso, os mais novos, aí eles vão subindo. Isso aí tirou hoje da folha, sal próprio de queijo. Aí o senhor, ele chupa o sal então, ele vai o tanto que ele precisa. É, ele não vai chupar esse sal todo. Todo não, mas ele puxa pelo menos o tanto que ele precisa, né? Logo de noite eu viro o queijo e ponho do outro lado. Pega sal igual. Nena, esse aqui é qual? Esse é defumado. É o queijinho defumado. Gente, olha a caspinha, gente do céu, ela merece um abraço. Meia pura, e a geleinha tua também. Com maçã. Agora o meia cura, esse aqui tem quanto tempo? Uns 15 dias. 15 dias? É. E a geleinha de pimenta, maçã e pimenta. Servidos, tintim. Dá vontade de chorar de tão bom que é, gente. Eu não tenho noção. Gente, estamos invadindo aqui a cozinha da Néria. Quem quiser conhecer, pode degustar, que é uma delícia. A Néria, linda com esses olhos verdes, acolhe a gente muito. É o mineiro, né? O mineiro é isso. Vem cá, olha isso aqui, galera. Olha a variedade de quitutes que tem aqui na doceria e queijaria da Néria. Vem cá. Oi, Pan, você vai tirar a cachaça do boi. Eu vou experimentar uma cachaçinha agora, direto do boi, é isso? Isso. Que jeito. Vamos ver aqui, ó. Vem cá. Ó o boi! Faz favor, coloca. Que eu faço. Tem que apertar o saco do boi. Olha isso. Sem careta, galera. Olha isso, macia. Nossa, que delícia. Fala pra mim tudo que tem aqui de gostosuras aqui. Vamos mostrar pra galera, ó. Aqui nós temos o queijinho... Defumado. Queijinho defumado, que é aquele que a gente comeu lá dentro, sim, né? Que eu vou aproveitar e vou comer mais um pedacinho. Nossa. Requeijão. Esse é requeijão cremoso? É. Que é o famoso daqui? Sim. Ah, gente, pelo amor de Deus, é muito bom. Goiabada cascão. Goiabada, paçoquinha. Paçoca em barra. Gente do céu. Posso morar aqui? Pode. Thank you.
chega a emocionar, galera. Chega a emocionar. Gente, continuando com esse assunto, que aqui na Canastra não tem como. Comida boa, gente bacana. Estamos aqui, ó, no centro de São José do Barreiro, no restaurante Real da Canastra. Vamos mostrar pra vocês o que é uma comida típica da Canastra. Bora! Estamos aqui já, ó, nós já comemos. Vamos mostrar pra vocês o fogão, a lenha, tudo. Esse aqui é o seu Zezinho, ó. Seu Zezinho, ele não quer aparecer, mas eu sei da história dele. Ele veio lá do interior de São Paulo, pertinho da praia ali, Mogi das Cruzes, né? Pertinho de Bertioga, e veio pra cá pequeno, seu Zezinho. Não, já tava em idade? Aí vem pra cá então descansar, ter paz. Com 20 e poucos anos. O senhor teve a paz que o senhor queria aqui. Graças a Deus. Graças a Deus. Lugar abençoado também, né? Com essa vista da Canastra, essa comida que a gente tem. É um dos melhores lugares. Um dos melhores lugares. Isso. Muito bem, muito obrigado. Muito obrigado, viu? Gente, continuando então a nossa visita aqui em São José do Barreiro, aqui na Canastra. Vamos mostrar as comidas? Vamos? Eu tô até bufando, sabe por quê? Porque eu já comi. Na hora, depois vocês vão ver um take ali, ninguém falava nada. Agora, ó, bora mostrar pra vocês. Pessoal, então aqui, primeira parada pra gente dar uma refrescada. Hector, onde que a gente tá? Nós estamos na ponte do Rio São Francisco, que fica a 3 quilômetros do São José do Barreiro. Então é o seguinte, a 3 quilômetros antes de chegar no trevo de São José do Barreiro, você tem aquela entradinha à sua direita, você vai estar aqui, ó. Rio São Francisco, comecinho dele, né, Hector? Isso. Ou seja, ele nasce lá e vem descendo, pega... Isso, desce pela Cascadanta, que é a primeira queda do Rio São Francisco, e vem atravessando toda a cidade do Barreiro, Vargem Bonita e por aí vai. Então agora com vocês, essa maravilha. Galera, sempre lembrando que já é local de preservação ambiental. Tem algumas regras, né, que tem que seguir. Isso, é importante não mexer na vegetação, recolher todo o seu lixo e deixar de preferência melhor do que quando a gente chegou. Exatamente, churrasco na beira da água, nem pensar, fazer fogueira, nem pensar. Então tem toda uma regra para você aproveitar essa maravilha. Simbora! São Francisco, paraíso, bora, olha essa água, galera. Uhul! Fala, galera, continuando o nosso passeio na Canastra, estamos aqui, encontramos o Davi, Davi é morador daqui. Davi, você mora aqui perto, né? Moro aqui pertinho. Cara, como é morar perto do Rio São Francisco, aqui passando no teu quintal, essa ponte, a galera, essa natureza. Ah, é bom demais da conta, senhor. É, né? Você tá doido. Todo dia eu venho aqui no Rio, dar uma nadada, que eu trago minha cachorra também. Nasceu aqui? Nasci aqui. Sou neto do Zezá. Ah, então desde pequenininho você já aproveita tudo isso aqui. É, ué. Conhece tudo? Conheço tudo. E agora tá indo curtir, tomar uma. Eu vi que é gaiola, né? Gaiola. Vi que a tua gaiola tem uma adaptação pro teu cachorro ali. Você faz trilha com ele? Faço trilha com ele. Que legal, velho. Vou nas cachoeiras, gosto de levar ela. Ah, que bacana. Então vou aproveitar, vou atravessar a ponte com ele aqui, que eu não aguento andar, tô cansado, rapaz. Vou pegar uma carona com ele aqui, beleza? Bora, vamos. Dá uma carona pra mim até ali, vai. Vamos lá.
Tchau, galera! Daqui a pouquinho tem mais. Sensacional! Depois de um banho relaxante nas águas do Rio São Francisco, ali na ponte, né? Hector, estamos aqui, parada obrigatória no Mirante da Cascadanta, é isso? Isso! Aqui é o Mirante da Cascadanta, pertinho do Barreiro, onde a gente pode observar essa vista linda. E para quem tiver a oportunidade de ver o pôr do sol também, aqui é um ótimo lugar. Então, pessoal, Cascadanta, para quem não sabe, o nome origina-se da palmeira, não é isso? Como é que isso, é que funciona? É uma árvore que chama casca de anta, porque ela tem umas cascas que onde as antas gostam de se coçar. E aqui na região, por ser uma árvore do cerrado, tem muito. Com vocês, pessoal, esta maravilha, a Cascadanta. Pessoal, chegou a parte boa. Vamos jantar. Depois de um dia bacana, porém exaustivo, rodando nas cachoeiras, mostrando para vocês as belezas aqui da Serra da Canastra. Vamos falar agora com um casal que tá pedalando com essa lua que tava hoje, um sol de brigadeiro, galera. Tudo bem com vocês? Qual o nome de vocês? Joia. Maria Tereza. Luciano. Maria Tereza e Luciano. O casal deve ter um Whey nessa casa, pelo amor de Deus. Nós fazemos roteiros, né, especializados em cicloviagens na Serra da Canastra, né? Esse pessoal que tá aqui é de Maringá, Paranavaí, Presidente Prudente, né? E nós saímos de São João Batista do Glória, né? Nós fizemos ontem 60 quilômetros, hoje fizemos 65 e amanhã nós vamos retornar para São João Batista do Glória. E né? Acorda que hora, galera, amanhã? Amanhã, 10 para 6, mala no carro, 6 e meia, vamos partir. Né? E fala uma coisa, preparação do dia pro pessoal, vocês passam tudo? Tudo. Exato. Aí a gente começa logo pela manhã. Ah, já vem, já fica no nosso programa. E a gente tem o maltodextrina, água geladinha. Hoje o almoço foi macarrão à bolonhesa com queijo da Canastra, que não podia faltar. E Coca-Cola, que é um energizante muito bom, né? Açúcar e dá uma energia muito boa. Beleza, pessoal. Vamos tentar falar com o pessoal aqui agora, que eles estão relaxando, estão tomando uma cervejinha, porque amanhã é seca. Amanhã quantos quilômetros vão dar? Amanhã 60 quilômetros, né? Tem bastante subida. A gente vai fazer o Vale, Vale dos Canteiros, né? Vai dar 1.700 metros de subidas, né, acumulada, vai subir bastante, né? E a gente vai apreciar essa região aqui, né? Vale dos Canteiros, Hotel Glória, região maravilhosa. Fala uma coisa pra mim, o pessoal quer vir, fala, eu quero, que tipo de bike que tem que ter? Fala, eu não tenho dinheiro pra ter uma bike que custa um carro zero. Consegue vir fazer um passeio legal? Explica pro pessoal. Não, com certeza, né? É, tem que ter bastante disposição para pedalar, né? E uma mountain bike, né? Com pneu de cravos, né? Luva, capacete, né? E é o suficiente, né? Aqui a gente faz passeio com bicicleta desde lá em R$2.000 até bicicleta de R$100.000, né? Mas assim, não significa que uma bicicleta de R$100.000 vai pedalar mais que uma bicicleta de R$2.000. Às vezes tem gente com uma bicicleta de simples e deixa o pessoal para trás, né? Então, tem que ter, queira ou não, você tem que ter um físico legal para você poder acompanhar. Força de vontade, persistência, né? Exatamente. E tudo isso. Não sei se você sabe, tem um tanto de gente congelada lá no Monte Everest que tinha um tanto de persistência. Por isso que eu não vou. Você tá ficando louco. Eu prefiro ficar aqui com a galera curtindo uma cerveja. E ó, vamos conversar com eles? Vamos lá. Qual que é o mais longe? Quem tá mais distante aqui, que mora mais distante? Paraíso do Norte. É, tem mais. Depois, Paranavaí, Maringá. Fala uma coisa, tem que gostar muito.
tem que ser amante da bike, porque eu vi alguns subindo ali. Não é fácil não, quem que foi que eu vi subindo? Teve uns que eu vi, tinha uns quatro subindo ali que eu falei, olha lá, eu não dou conta não. Quem é o mais velho da turma? Sou eu, mole. Hã? 57, 58 daqui um mês. Merece. Mas eu não ando que nem esses caras. Não, mas eu não ando nem que nem eu. Eu não ando mais nenhum. Eu tô, sou aprendiz aqui, viu? É. Valor. Sou já conheciam? Já conheciam a região? Não, primeira vez. É. Eu, primeira vez. O pessoal já veio. O grupo, terceira vez já, o grupo do Luciano. É, tem o um nome, o grupo aí, tem o um nome do encontro? Ah, chama Canastra Bike Tour. É. Tá. Né? Aqui o nosso evento que chama Canastra Bike Tour. Beleza. E ó, preparados para amanhã? Amanhã tem mais, né? Tem mais. Mais 60 km, mais 1.500 de elevação também. Sentei. Só subidinha leve. É. O Luciano só põe em burro enroscado. Me fala uma coisa aqui. Cadê as esposas, as namoradas? Não quiseram acompanhar, não? Vale rolê, né? Conseguiram alvará. Vale bike. Vale bike. Vale tá bike. Certo. Galera, vamos deixar vocês aí confraternizar, vocês tomar uma gelada, que amanhã a gente sabe que a arrancada vai ser cedo. Porém, eu vou pegar o violão daqui a pouco lá. Quem sabe, nós fica até de madrugada. Vou dar nossa medalha aqui, ó, Canastra Bike Tour. Aqui, ó, pra vocês. Põe aí, põe. Primeiro lugar, filho. Aí. Sem comer batata doce, frango, hein? E whey. Pessoal, nós estamos aqui na portaria número 4 da Serra da Canastra, que dá acesso à tão famosa Cascadanta. Eu estou aqui com o senhor Ivo, que é o vigilante aqui na entrada, na portaria. Senhor Ivo, boa tarde, tudo bem com o senhor? Fala uma coisa, quais são as regras para entrar? A gente tem que seguir algumas regras, né, para poder visitar a Cascadanta. Como que funciona? É proibido entrar com animais domésticos, bebida alcoólica. Filmagem com drone precisa de autorização prévia. Uhum. A entrada do veículo daqui para frente tem que ser em casas excepcionais. E outras coisas, não pode pegar nada de lá, que é uma reserva, uma unidade de conservação, não pode se tirar nada de lá. Entendi. Tudo faz parte do ecossistema. Entendi. É, para entrar com o carro tem que ter algum laudo, né, da pessoa? Precisa ter um laudo do problema de saúde, problema ou se não, idade superior a 60 anos. Tá. Ou problema físico visível. Lembrando que no carro não pode ter bebida alcoólica, né? Bebida não pode ter nada. Animais domésticos. Lá não pode consumir. Material de corta, de caça e pesca, né? Tipo ferramenta de corte, tipo facão, machado. Tá. E a visitação para entrar não paga nada? Não, é isenta a taxa. Só precisa pegar os dados da pessoa, de uma pessoa do grupo. É CPF, nome completo. Curado. O número de pessoa. Horário é das 8 às 4 para entrada e às 18 para saída, tá? Daqui até lá dá o quê? 800 metros? Dá 800 metros de carro e mais 600 de pé, que é de a trilha. Isso. Então tá certo. Bora então conhecer essa maravilha da natureza, Cascadanta. Obrigado, senhor Ivo. Bom passeio para vocês. Obrigado. Olha que legal, galera. Pela trilha que você vai até a Cascadanta, tem ó, informações muito valiosas. É, Hector. Fala pra gente, explica aí a da árvore aqui, ó. Isso aqui, muita gente acha que a árvore pode estar doente ou alguma coisa assim, mas chama líquen. Isso é um bioindicador de que o ar é puro, só nasce em lugares que o ar é muito puro.
E outra coisa, aqui é a transição do Cerrado com a Mata Atlântica, né, Hector? Isso, aqui a vegetação é de transição entre Cerrado e Mata Atlântica. Então, quando você está até São José do Barreiro, por exemplo, você ainda tem o Cerrado. Conforme você vem para Cascadante, você vai vendo a vegetação mudando, aumentando, mais verde, não é isso? Mais verde, mais densa, mais alta do que a que a gente vê no Cerrado. Várias placas com algumas coisas escritas, né? Isso. O que que são essas frases? São citações do Santo Hilário, ah, que foi um francês dos pioneiros exploradores aqui da Serra da Canastra. Ele escreveu um livro que ficou famoso mundialmente, catalogando espécies raras de flora e fauna que só existem aqui. E por causa da importância que ele colocou nesse livro da preservação desse lugar, que virou uma reserva. Muita gente garimpou aqui, muita gente criou gado, muita gente usou aqui como se retirou recursos daqui. Entendi, entendi. Então você, ó, repare isso, ao longo do trecho de trilha de 600 metros, vocês vão ver pedras escritas aí, frases de Santo Hilário. Muito bem, pessoal, então vocês conheceram um pouquinho de São José do Barreiro nessa nossa primeira aventura, né, Hector? Uma cidade de 300 habitantes, com um povo muito acolhedor, um povo muito bacana, entre outras coisas, né, comidas maravilhosas, né, da doceria e queijaria da Nery. O que mais? A ponte, a primeira ponte lá da parada, a primeira parada do Rio São Francisco, aquela pontezinha, aquela prainha, os restaurantes da Jose, do Esplendor da Canastra. Da Canastra, principalmente a pousada Irmão Sol, que é um lugar sensacional, das nossas queridas amigas Eric e Thaís. Beijo pra vocês. E finalizando em grande estilo, no maior ponto turístico aqui da nossa querida Serra da Canastra, Cascadanta, essa maravilha da natureza que você tem que vir aqui conhecer. Bora! Aí, ó, Cascadanta, junta a mala. Aqui, tá ligado? Os índios foram pra batalha, eles não aceitaram trocar as riquezas daqui por presentes, né, que os portugueses queriam trocar. Então eles foram pra batalha, e nisso os índios saíram todo à noite, né, pra batalha e deixaram um rastro no chão. E a mulher de um desses índios chorou por 7 dias e 7 noites. E daí então nasceu a primeira nascente do Rio São Francisco. A lenda é essa, o choro de uma índia. O choro de uma índia que perdeu o marido na batalha. Joia. E é interessante falar que nenhum dos índios aqui, nenhuma tribo sobreviveu. Eles lutaram até a morte. Primeiro os guerreiros jovens, depois os idosos, depois as mulheres e por último as crianças. Todos eles foram mortos.